Salve, salve, criaturas, certinho? Vamos lá. Vamos começar nosso jogo de Cyberpunk, tá? E os nossos jogadores já estão sendo contactados através do nosso sistema, tá? De contratação de mercenários, né? E a Lydia Becker, que foi a nossa última jogadora da última ascensão, ela já está indo em direção ao nosso contratante, que se chama, cadê, qual o nome da mulher? Mila Stanford, num bairro chique e altamente tecnológico da Cidade Alta. E a Mila se deparou com a sua empregada, empregante, melhor dizer, né? Que é esta mulher aqui, vocês estão vendo. E ela se depara com ela. E vamos começar a partir daí. Ok? Vamos lá. E ela fala: então a senhora veio pelo trabalho. Isso, eu vi o anúncio de alguém desaparecido e vi que você paga bem. Só não disse periculosidade no anúncio e também não disse quem seria a pessoa. Então, eu simplesmente estou vindo aqui porque estou curiosa para saber antes de me comprometer com o trabalho. Ok. Você vê que ela chega. Bem. Ah, senhora. Ah, desculpa, esqueci seu nome. Becker. Becker. Senhora Becker. É, a questão é a seguinte. A minha sobrinha, Enora Star, ela sumiu. Eu não sei o que é essa menina fez, só sei que ela vive se metendo em confusões de pessoas, e com pessoas erradas. E Sei. ela já faz 4 ou 5 dias que ela não aparece, então eu estou preocupada. Então eu gostaria muito que um grupo de pessoas fosse achá-la para mim. Você vê que ela chega, ela mexe alguma coisa na mesa dela. Aparece no seu com o link aí esta imagem. Cadê? Peraí. Vou botar para todo mundo ver. Esta imagem aqui. Ah, ok. Enora está. Então, se a senhora puder fazer esse trabalho, eu estou Idade ela pagando. tem? Ela tem por volta de 25 anos. É nova ainda. Uma criança. A minha guria tá sempre com sem expressão, tipo, claro, 25 anos. Para eles que pagam por peça, deve ser, né? Ela tem algum implante, alguma coisa que chame atenção, que eu possa identificar? Caso pior aconteça. A Eleonor, ela não tinha muito essa coisa de moda. O que eu falei que era errado. Falei para ela: olha, você não vai conseguir um bom partido com esse corpo totalmente orgânico. Mas ela cismou que tinha que continuar com seu corpo orgânico. Ela tem apenas um pequeno implante na base do cérebro, que é para recepção de TV, rádio e TV. Mas isso não vai ficar mostra, então não sei se isso vai ser útil. É, eu Ela. pensando, se eu tiver que mexer no cadáver, vou descobrir. Ela também tinha É aquela que coisa que tem o entrava pela transistor internet. nas costas? Oi? É o de transistores nas costas? É aquele que fica aqui na base da nuca. Ok. Mais alguma informação que eu possa saber? Bem, o que eu posso dizer? Ela. Eu acredito que isso é coisa do Rafael. Rafael é um rapaz que ela conheceu, sabe? Que é um garoto, sabe? Ela fica meio assim pensativa. Você vê que ela tá pensando no que ela vai falar. É um rapaz que não tem o mesmo nível social que nós, sabe? Ah,
Rafael de quê? É, Mora em que bairro? o Rafael Velasquez é o nome dele. E ele mora. Deixa eu ver aqui. Ele mora ali perto da. Do centro da cidade. Ok. Você sabe que o centro da cidade seria um bairro de classe média. Média alta, mais ou menos. Ai, meu Deus. É um ótimo partido. É, eu falei pra ela que isso não ia dar camisa pra ninguém, mas. Sabe como é que é, né, esses jovens? Não, não sei. Aquele jeito Ela delicado. chega tipo, não conheço isso não. Nunca Ok. cheguei nessa Não, fase. é realmente você não conhece. Então, é por isso que eu falei, ela nunca chegou nessa fase ainda. Me diga, esse Rafael Velasquez era namorado, chegava a ser namorado dela, era sua amiga? Olha, ela sempre me falou que ele era amigo dela. Mas eu desconfio que ela devia namorar ele. Sabe? Tá. Eu até ia contratar uma empresa que ia instalar um chip na cabeça dela para eu poder investigar o que ela vê. Mas ela sumiu antes. Certo. Sabe como é? Tem que proteger, né, as pessoas que nós gostamos, né? Mais alguma informação dos lugares onde ela frequentava habitualmente? Olha. Ah, e uma coisa, eu vou cobrar um extra se eu tiver que entrar em algum lugar chique, que isso não faz parte do nosso acordo para investigar. Não, tudo bem. Você me Muito obrigada. passa as notas que eu pago. Isso não tem problemas. Tudo bem, eu passo as O notas. importante é você achar ela. Sim, senhora. Olha, ela costumava, a frequentar muito um bar que tem aqui chamado Power Blaster. É um bar bem Tá. conhecido entre o pessoal mais novo. Mais algum lugar? Ah, o shopping centers também ela frequentava bastante. Tem algum em particular que ela gostava mais e frequentava mais que a senhora soubesse? Ah, ela tem um que era o Dome. Ele fica bem no alto da estação. Dizem que o teto dele você pode ver todas as estrelas pelo teto do shopping. É lindo, é maravilhoso, uma coisa fantástica aquele shopping. Você já foi lá? Não, né? Você Não, tem que ver, não tem. uma coisa. Tudo que você encontrar de bom e do melhor, você vai encontrar naquele shopping. Que bom. Então, voltando para ela, a senhora poderia me passar o endereço desse tal Rafael Velasquez, que a senhora, pelo visto, já estava quase investigando, então deve saber onde ele mora. Tá, você vê que ela pega assim, ela mexe lá nas coisas dela, te joga e aparece lá no seu. Tá. Eu só tô esperando ver se chega mais alguém. Senão eu já libero a senhora. A senhora quer beber alguma coisa? Não, mas eu gostaria de ir ao quarto dela para investigar. Ah, claro, pois não. Você vê que ela chega, ela dá uma. Ela bate alguma coisa na minha. Aperta uma coisa na mesa Tá. e vem aquela IA. Uma pergunta, Marcelo. A fotografia da guria ela passou para mim, né? Passou, tá tudo no teu. Tá. Tudo que eu joguei aqui como amostra tá no seu. Tá. Ah, uma pergunta, Ô Marcelo, tem como você na ficha dos jogadores abrir meio que uma folha em branco para mim? Para. Para mim ficar escrevendo alguma coisa se acontecer durante o RPG? Pra mim ficar Então, meio que escrevendo. aqui no ficha dos jogadores, tá vendo? Data link dos jogadores. Sim. Ali você pode editar, escrever, fazer o que você quiser ali. Mas é porque aí todo mundo vai ver o que eu tô Ah, escrevendo. isso aqui é para você. É, eu quero um particularzinho. Pra mim escrever umas besteiras minhas. Ainda mais que eu sou um hacker, eu preciso de ter Tá certas bom. informações secretas. Hein? Oxe. Só liberar aí um panfleto pra nós. Ok. Pra não ter que ficar escrevendo no notebook, eu escrevo ali e edito tudo ali. Aqui.
Ah, eu tenho. Um amigo meu me deu a conta Gold Plus do RPG Firecast. Bom. Agora eu tô usando lá pra mestrar o World of Valhalla. É massa, velho. Nossa, o sistema deles é muito bom e é barato. Eu não aguento mais entrar na RPG porque só tem noob. Eu tenho azar de só pegar noob. Sei É, lá, não faz gostei sentido. muito do sistema, não. Pronto. Está lá. Tá, Obrigado. então você vai indo para o quarto da menina, tá? Enquanto isso, Tá. eu vou fazer. Estela, você tá aí? Assim. Então, você, tá? Já posso já fazer a tua parte ou ainda tem? Eu já terminei, pode falar minha parte. Tá. Então, você, tá? Você vem da Terra, tá? Já faz mais ou menos uns 2 anos que você tá aqui na estação, mas com a promessa de uma vida melhor nessa estação. Porém, você viu que não é bem por aí. Que a estação é tão ruim ou pior do que a Terra. Você logo sente a diferença no cheiro do ar. O ar aqui tem cheiro, parece de ar-condicionado, não sei. Um cheiro esquisito. A água também tem um gosto estranho. Mas depois de 2 anos você se habituou a essa condição. Você tem um pequeno apartamento, que deve ter no máximo uns 35 metros quadrados. Tá? Com uma automação básica. Mas é um apartamentozinho que tem uma vista boa. Uma vista para o outro lado da rua. Então você vê um outro prédio. Né? Foi Vista top. um bom achado. Como você precisa sobreviver, né? E a situação também é complicada. Você ficou conhecendo de um sistema que eles chamam de Black Flag, né, que é um sistema onde as pessoas oferecem seus serviços e pessoas contratam por esses serviços. Geralmente não são legais, mas pelo menos dá um bom dinheiro para você. Isso vai te mantendo, pelo menos, a sua vida na estação. Você começa a perceber, tá? Você estava na sua casa fazendo a sua comida. Tá? A comida que vem aqui geralmente é semelhante a um miojo, quadradinho assim, que você joga na água e faz uma espécie de uma sopa. Uma coisa horrível. Tá? Isso na Terra era bem melhor, a comida na Terra geralmente era bem melhor do que a comida na estação. Até que você ouve, você tem um aparelho, então, com link. É um bracelete que você tem na mão, tá? Que serve como comunicador. É um computador pessoal de braço. Tá? Você vê que ele começa a piscar em verde. Turum. Você já percebe que deve ser um serviço que deve estar entrando. Aí eu vou checar. Tá? Você checa, você abre. Abre logo um holograma na sua frente. Tá? E você vê uma pessoa que está procurando o nome de Mila, que está contratando por 2.000 créditos. O que te chama a atenção é os 2.000 créditos. Geralmente é 500, 600, 1.500 no máximo. E essa está pedindo 2.000 créditos. Tem alguma informação adicional? Tem o local. Um local para, se você quiser o trabalho, falar com ela. E você percebe que é na Cidade Alta, que é um bairro nobre, chique da cidade. Eu vou achando que é alguma coisa que está acima das minhas capacidades, mas eu ainda vou lá checar, vai que, né? Tá bom. Você vai, né? Você pega uma espécie. É um trem, uma espécie de trem que ele voa pela cidade. Ele tem máximo 3 vagões.
que é o transporte de massa mais eficiente aqui, fora, né, táxi, a roupa e os carros convencionais. Esse é o melhor sistema. E você chega num ponto, né, desce e você logo percebe essa diferença, porque o ar tem um cheiro melhor. Você desce, tudo é limpo, tudo é organizado. Você vê aquelas pessoas que parecem que saíram de uma passarela de moda. Entendeu? Muitas pessoas com cyber-membros e amostra aparente. IAs, você vê as inteligências artificiais limpando a rua. Né? Algumas pessoas andando assim, com outras por trás. De cabeça baixa. E assim, tudo. Não vê aquela nuvem de propaganda que tem no seu bairro. É uma ou outra propaganda. E geralmente é de perfumes, roupas ou bens de consumo. Ao contrário do seu bairro, que de vez em quando tem umas propagandas um pouco duvidosas, né, de cunho um pouco apelativo. E você vê isso, é o bairro que você vê. E toca uma música ambiente no bairro. Sempre. Eu vou encantada, porque acho que na Terra não deve ter lugar desse Não, jeito também, não não. tem. Aí eu vou encantada com esse local, mas vou indo para casa da mulher. Você vai encantado olhando para aquilo tudo, né? Cara, tudo parece limpo, tudo parece esterilizado quase. Para você. Até que você chega num prédio, deve ter mais ou menos uns 120 andares. E você olha lá, ele aponta que você tem que estar no 86º andar. Você sobe, Certo, eu vou. você pega o elevador, cara, o elevador sobe muito rápido, né? Mais rápido que o seu elevador, e olha que você mora no andar baixo. E quando você chega, você vê que já sai de frente para a porta que você tem que ir. Eu vou tocar alguma campainha, bater na porta. Você toca a campainha. E logo você vê uma inteligência artificial, né, que atende você. Boa tarde, que posso ajudá-la? Boa tarde, eu vim pelo anúncio no Black Flag. Ah, sim. Ah, claro, claro. Por favor. Por favor, me acompanhe. Você vê que ele vai andando, né? Aquele. É um robô até bem estiloso, né? Até pegar aqui uma imagem dele. Dá pra vocês. No caso, ele tem aparência feminina. Você não percebe uma. Mas ele tem uma voz de homem, o que é estranho. Tá? Então. E tem que botar pra todo mundo É ver, tipo senão ninguém você, vai. uma menina com voz fina. Não, você é uma menina com voz grossa, diferente. Então, ela é o contrário, ela é uma menina com voz fina. Ok. Tá, é esse aqui. CP. Certo. Tá? E ela vai andando e chega até a porta. Por favor. Eu vou seguindo. Você vê esta mulher, que é a Mila Stanford, tá sentada ali. Ela olha para você. Pois não? Esta é a senhora. Ele olha para você. Annalie. Ana Lee, ela veio pelo anúncio. Ah, claro, claro. Por favor, sente-se, senhora Ana Lee. Eu me sento. Ela olha para você. Tá interessada então no trabalho? Estou sim, mas eu preciso saber mais detalhes. Muito bem. A minha sobrinha Enora Star subiu. Eu
pretendo achá-la. Já faz uma semana que ela não aparece, então eu estou muito preocupada com ela. Eu até uma outra pessoa veio aqui e agora há pouco ela está lá no quarto da menina. Passei os detalhes já para ela. Mas em teoria ela sumiu, tá? Já passei os locais, ela até passa. Se você quiser um emprego, eu te passo tudo pelo seu data link. Tá? Os contatos, inclusive da pessoa com quem ela estava saindo, que eu acho que é um canalha. Não vale a pena. Mas iludiu a pobre da criança. Ah, então, por favor, me passe aí. Tá? Você vê que ela se mexe na mesa dela. E você ouve só um barulhinho no seu data link. Tudo. E aí você vê todas aquelas informações que eu passei para Mary. Você vê tudo ali. Certo. Eu vou. E esses são os locais que ela frequenta, né? Sim. Ela sumiu faz exatamente quantos dias? Quer dizer, exatamente, não uma semana. Qual foi o último dia que você viu ela? Ah, foi há 15 dias atrás. Foi a última vez que eu a vi. E ela estava como? Ah, ela estava bem, estava disposta. Apesar de eu achar que a roupa dela não estava muito dentro da moda, sabe? Ó, na última semana mudou o estilista novo agora, então eu achei que ela devia ter mudado aquela roupa. Ela quis ficar com a roupa da semana. Tudo bem, é um direito dela, não vou. Mas ela estava bem, estava disposta. Inclusive, nós estávamos até vendo uma cirurgia para ela, estética. É bem interessante. Do Mas qual tipo? nós estávamos querendo fazer uma o que eles chamam hoje em dia de base élfica, que é um tratamento na qual você pode parar de envelhecer por mais de 10 anos. Ah. Então, mas ela disse que ainda era muito nova para fazer esse tipo de tratamento. Eu falei para ela que nunca. É tarde para fazer essas coisas, né? Eu só sorrio para ela. E eu também quero ver o quarto dela. Tá certo. Você vê que ela chama, aperta um botão ali, uma coisa. Aquela mordomo vem. Leve ela também lá pro quarto onde a senhora está? Ah, ok. Senhora. Deixa eu ver que ela vai levando você para o quarto. Tá. Enquanto isso, vou passar para o Christopher. Daí, Christopher. Yep, só estou escutando. Tá. Então, você, né, tá lá no seu cubículo, né, porque você também é um humano. Né? Você está em seu Na cubículo. verdade, se você quiser representar meu personagem, ele tá num beco, sentado, Num mexendo beco. no data link dele. Tá meio que sentado assim, ou pensando, mexendo no data link, ou ele fica jogando por causa da dependência dele. Tá. Você está nas ruas, né? Você está comendo um podrão desse da vida. Né? Você come uma comida que eles vendem. Parece um miojo, só que é em formato de sopa e tem uns pedaços de uma carne que você não sabe muito bem o que é, mas é gostoso. Tá? De vez em quando o vapor que sai de um bueiro libera um cheiro meio estranho, mas você já está acostumado com aquilo. Tá? Algumas pessoas vêm te incomodar, te esbarrar ou querer te vender alguma coisa. Ou então alguma mulher tentando fazer algum programa com você. Até que você. Todos eles eu ignoro. Todos eles eu fico tipo. E vocês veem que o seu data link ele começa a piscar.
Beleza, eu fecho o meu joguinho que eu tô jogando lá, que é meio que. Jogos preferidos deles é Tetris e Space. Só que aí eles são modificados para ele poder jogar no data link dele. Tá. E aí ele minimiza tudo e dá uma olhada na mensagem que ele recebeu. Tá, é aquela mensagem que eu já falei para todo mundo, para não ficar aqui me repetindo também. Mas é isso. Tá? Eu me levanto e vou me dirigir à localização. É aquele negócio, você chega naquele bairro que eu já descrevi pra menina aí, pra Mila. Sim. Tá, tá ali. Você chega naquele bairro todo chique de Urte. E você vai até o prédio, aquele mesmo prédio, sobe o elevador, toca aquela mesma campainha e você vê aquela IA abrindo a porta para você. Pois não? Ok. E aí Eu você vi percebe isso, aquela aquela IA com mensagem. corpo de mulher, com aquela voz de homem. É, aquela voz mais grossa que você tinha comentado. Eu vim pela mensagem. Aí eu mostro no data link a mensagem que me enviaram. Ah, claro. Pois não. Você vê que ele acompanha, hein? Ele vai acompanhando. Ele não liga não, né? Por eu estar de máscara e com a jaqueta, né? Não. Ah, então só vamos. Você vê que ele aponta pro local. E aí você vê aquela Beleza. mulher parada ali, olhando para você. Pois não? Eu vim pela mensagem. Ah, ela dá um sorrisinho. Claro, sente-se. Ela olha Não, pro eu pai. prefiro ficar em pé. Você vê que ela olha assim pra IA dela. Então, vem pelo trabalho. Sim. Bem, é que a gente é o seguinte, uma pessoa muito querida minha sumiu e eu estou à procura dela. Meu personagem ele só balança a cabeça. E assim, se você quiser o trabalho, eu te passo as informações de tudo que eu sei. Ou Ela então, tinha. Ah. você pode retirar. Ela dá um sorrisinho. Ela tinha algum implante ou alguma coisa que eu pudesse usar como uma forma de rastreá-la? Não, o único implante que eu tenho é aquele negócio que os jovens usam na cabeça aqui atrás para poder entrar na Neuronet. Você tem uma forma de me dar um número de modelo ou alguma coisa do tipo? Alguma Aí, demarcação dela? é esses que vende por aí, o mais caro que tem. Tudo bem, então. Eu sei que modelo é esse, eu conheço o Conhece? modelo em geral. É um modelo muito parecido com o teu, só que tem 6 slots de espaço. Além de um que eles chamam de fusível, que é um negócio para absorver a mais carga de dano. Sim. Talvez não seja tão difícil. E o meu personagem olha para ela meio que a máscara dele, eu não tinha detalhado isso, mas eu vou detalhar agora. A máscara dele, vocês veem que ele tem na parte da boca, ele tem meio que vamos dizer, um separamento, e essa parte meio que ele pode abrir para ingerir alimento ou beber algo. E na parte dos olhos ele só tem a abertura exatamente dos olhos. Você só vê isso da máscara dele. Tá. E ele olha para ela. Eu vou aceitar o trabalho. Eu preciso de qualquer informação relacionada a alguma tecnologia ou alguma rede que ela possa estar conectada a alguma coisa que ela frequentava dentro da Neuronet. Tá bom. Você vê que ela mexe naquele computador na mesa dela. E aí você vê que tudo parece lá, dados encaminhados. Beleza. Tem algum lugar que eu possa me repousar em segurança? Na sua casa? Não, algum lugar aqui com uma rede segura. Eu não tenho casa. Você vê que ela olha assim. Olha, Tem. Você vê que ela fica bem meia receosa.
Olha para aquela IA que tá do teu lado. Leve ele lá no quarto da menina. Lá ele de repente acessa alguma coisa de lá. A Beleza. IA só faz assim com a cabeça. Eu faço meio que uma reverência a ela. Por eu saber desse estilo nobre, mais ou menos. Eu tenho. Por ela ter um patente bem mais alto do que eu, provavelmente eu tenho que reverenciá-la sempre que eu tiver que me retirar. Ah, você chega no quarto da menina, né? E vamos lá, agora voltamos para a Mary. Mary, você Fala. chega no quarto, tá? Cara, é um quarto. O quarto é o seu tamanho do teu apartamento, se não for maior, tá? Você vê lá Tá. uma cama enorme de casal, tá? Tem uns pôsteres pendurados. É, os pôsteres eles se mexem assim, fazendo poses, né? Deve ser de artistas ou de modelos ou qualquer coisa do gênero. Tá. Tá? Você percebe que, cara, tem armários, tem um closet enorme com várias roupas e roupas e roupas. Entendeu? Uma coisa curiosa que são tipo. É, parece cyber membros, só que não de implantar na carne, mas sim por fora, como fosse estético, Tá. né, para poder parecer mais artificial. Tá, é aqueles de mentirinho ou são funcionais? É, tipo assim, ele funciona assim, dá para você ver uma TV, ouvir rádio, se comunicar com Tá. outras pessoas, sabe? Coisa assim fútil. Você vê nada assim útil pro teu trabalho. Então funcional realmente não é. É É. só mais coisa de adolescente mesmo. É. Ok. Entendeu? Não dou muita bola pra Você isso. vê que tem um botão lá que o metal muda de cor, fica meio avermelhado, aperta outro botão ele fica azulado. Uau, super Uau! interessante. Né? Aquela coisa. Sempre esperei coisinha colorida. Pois é. Não, assim, ó, eu quero usar percepção mais investigação. O que eu quero procurar é, por exemplo, pelo que a outra me falou, ela não sabe nada da guria. Então, a guria, se tiver alguma coisa, deve manter escondida, algum diário eletrônico, alguma coisa assim. Ela deve manter escondida em algum lugar. Então, é isso que eu quero procurar. Tá, então rola aí. Tá? Mesmo nos bolsos das porcaria das roupas dela. Ok. Dificuldade 10. É 3 mais 1. Como eu sinto falta do FV? É, pode gastar Ó. o ponto de experiência. É, não, muito obrigada. Agora Não deu. você rolou D10 pra quê? Ai, meu Deus, porque eu tô acostumada com D10. Por que que não? Você não. Por que você Nunca ia não. Por dar. que você não usa o. Aquele negócio que eu fiz lá? O rolamento direto, É. né? Pois é, tava pensando nisso. Tá. 4, Deu 8, 11. 11. Tá. Em cima da Consegui. bucha. Não, porque era 10, É. 11 é mais. Então você vai, né? Você procura e você acha. Parece um data link. Na verdade, Tá. você acha vários, mas muitos estão quebrados. Você já olha, você vê que está tudo quebrado e tem um que está funcionando. Tá, mesmo assim, eu pego todo esse bolo e guardo na minha mochila para poder estudar. Porque vai que ela quebrou com alguma coisa que interessa. Ok. Não é? Porque por mais que ele esteja estragado, o chip deve estar funcionando. A guria que é burra e em vez de trocar o chip, troca o aparelho inteiro. É, pode ser. Então, com meu conhecimento técnico, já dá para fazer pelo menos isso de trocar o chip, né? Pelo amor de Deus. Mulher burra. Tá. O mundo não tá perdendo nada, mas Você tudo bem. Não tá ali suspiro. mexendo lá, botando as coisas, até que você vê uma pessoa entrando. Tá. Tá, e aí você vê a personagem da Estela entrando. Estela, você Tá. vê a Lídia mexendo nas coisas da menina. Botando dentro de uma mochila umas coisas que tava.
Encontrou algo interessante? De certa forma, sim. Tá, você vê Por que quê? o mordomo chega e fala, ah, ela vai trabalhar com a senhora, senhora Lídia. Ah, aí já é outro esquema. Aí você vê que ele sai depois. Bom, eu acho que não há mais nada na sala, mas se você quiser olhar, olhe para a tua personagem. O que você achou? Muitos dispositivos quebrados e um último inteiro. Pelo visto, a garota é muito fútil. Aí ela, em vez de tirar, e muito fútil e muito burra. Em vez dela tirar o chip, ela simplesmente joga fora o aparelho e compra outro. Mas pode ter algo nos aparelhos. Os quebrados, mais o que está inteiro, para averiguações. De resto, não vi mais nada de interessante, a não ser um quarto de uma adolescente patética. Eu fico meio assustada com a forma que ela falou. Ai, minha guria é trissincera, você assim, na lata. Eu vou olhar aqui para ver se encontro mais alguma coisa. Claro. Você começa a parar, né, a dar uma observada. Como você é PC, você sente algo errado. Sabe aquela coisa, você sente que tem algo errado, mas você não sabe o que é? Então, aí você sente, sabe aquela sensação ruim? Aquela sensação esquisita? É isso que você está sentindo. Eu só sinto, eu não consigo entender o porquê. Você pode tentar rolar uma sanidade para mim, se você quiser. É sanidade pura? Sanidade mais o seu conto, mais o seu a perícia de psi. A perícia de psi é o mais três, né? É, não, não, depende. Ela podia ter distribuído em três perícias e botado só mais um dado. Ela resolveu botar em um. Ela só tem uma perícia Tá, só de mas. psi. Ah, ela só tem uma perícia de três dados? Ah, preferiu. É. Vamos lá, rola aí. Ah. Dificuldade 12. 16. Tá. Cara, você começa a parar, perceber, e você sente uma manifestação da Shadow ali, no local. Coisa boa que eu não tenho isso. É, Eu adoro não só que ter isso. a consequência dessa merda é horrível, velho. E Narra. agora pensa, a Shadow ela já é naturalmente dos Psy. E se eu entrar na Neuronet e me fuder lá, a Shadow me pega também. E isso afeta meu poder Psy. Então, qualquer um dos dois lados que eu for, que é a minha especialização, eu vou me ferrar na Shadow. Entendeu? Eu vou ver nos dados que a Mila me passou se tem alguma coisa falando sobre a Enora ser Psy. Não. Realmente, não, porque assim, para ela ser Psy, ela teria que passar no monastério, passar anos de treinamento, e ela realmente não fez isso. Certo. Tipo assim, ela não revelou nada, a não ser que ela seja uma Psy latente, mas ela não revelou nada disso para você. Não tem nada nas informações. Certo. Eu vou falar para outra pessoa que eu não sei o nome, que também está no quarto. Lídia. Eu vou. Mas Eu ele não se acho apresentou que. ainda. Eu acho que isso pode ter alguma coisa a ver com a Shadow. Ah, você também é psiônico? Eu não sou, mas eu andei trabalhando com uma pessoa que era. Tem uma presença forte aqui. Eu não duvido pelas más companhias que a tia dela falou. Meu nome é Lídia Becker. Qual é o seu nome? Annalie. Ana Lee. Bom, se vamos trabalhar juntas, mais alguma coisa que você viu? Isso é importante, é bom a gente saber. Agora que eu sei que mais ou menos o que é uma Shadow, eu me preocupo. Não, eu só vi isso, eu não consegui mais nenhum detalhe. Certo. Bom, acho que agora é
mexer nessas coisas. Eu vou para onde tem a cama ali, me sento, começo a tirar os chips daquelas coisas que estão quebradas Sim. e checar, deixo um espaço para ela sentar também, Tá. para a gente checar aquilo ali. Você tá, começa Eu vou. a sentar na cama, né? Fazer essa pequena manutenção de celular. Né? Até que chega uma figura um pouco estranha. Um cara de máscara, ele entra assim. E o Aya, né? Falava: bem, esse é o outro companheiro que vai trabalhar com vocês. E ela fica ali, do lado dele. Cara, o que que eu penso de uma coisa como essa? Não é assalto porque vai trabalhar com a gente. Então deve ser uma pessoa deformada ou queimada, ou deformada e É, queimada. você percebe que a IA deixou você e ela sozinhas aí, mas ele não. Ah. Lembrando, o meu personagem, além de usar máscara e jaqueta, ele sempre anda de cabeça baixa, tipo, meio que a cabeça abaixada. Ele nunca fica Tá. com o rosto reto. Tá, não vejo muita necessidade disso, já que tá com máscara, mas tudo bem. Eu olho realmente pra personagem da Ana Lee, já que ela percebe se tem Shadow ou não, porque esse cara tem uma cara de que tenha. Eu vou pensando, eu tô pensando, nossa, que esquisito. Mas eu vou sorrir para ele e vou dizer bem-vindo. Tá. Ela é simpática. Eu O não digo menino só nada. levanta a cabeça assim, meio que de lado, e olha para dentro dos seus olhos e abaixa a cabeça de novo. Ah, sim, senhor, vê que aí a fala. O senhor pode acessar por ali, por aquela mesa ali. Era por onde ela acessava. Agradeço. E ele sai, senta. A conexão da neuronet, off em off agora, ela meio que eu posso conectar o cabo na dentro do, do é, no chip que fica na parte de fora, né, na parte externa da cabeça. Sim. Tá, eu vou virar para elas. É, meu nome é Edward Morningstar. É, eu Anali. prazer em Lídia conhecer Becker. vocês. Eu tenho essa aparência meio bizarra, mas eu odeio lutar e odeio machucar pessoas. Então, não se preocupem. A única coisa que eu peço a vocês é que vocês podem me proteger por uns minutos. Eu vou acessar a neuronet da casa dela, do quarto dela. Tá. Mas é claro. Ela tá com um sorriso meio É, esquisito. aquele sorriso meio Tu torto, vê, tá vocês ligado? veem que eu levanto com uma puta arma que tá nas costas, não tem como vocês não terem visto. E fico segurando assim a arma. É, lembrando, o meu personagem ele tem 4 de mecânica e ainda tem mais 3 de hack. Então, Tá. pra ele fazer merda é difícil. Você vê que a IA vai acompanhando ele e não sai do lado dele. É. E ele vai, pega aquele um pequeno fio que tem ali e pluga ali atrás. E aí você pluga. No momento que você pluga, só vê assim: bem-vindo à central Neuronet. E aí dá um tipo um flash nos seus olhos, tá? E aparece, você tá assim, imagine um local todo branco. É isso. Só tem isso lá. Aí, depois de algum tempo, você vê que aparece uma mulher muito bonita, chique. Aí olha para você e fala: olá, bem-vindo à Neuronet, pessoal. Da senhora Eleonora Star. Por favor, digite a sua senha. Eu vou tentar hackear a senha dela. Vai lá. Ela é uma É só rolar adolescente, uma o. pessoa sem muita. Ah, Muitos segredos eu pro. pediria se vocês pudessem usar o rolamento, né, que é a macro, facilita bastante, tá? Somente Sim, por. eu criei uma macro aqui. Mas tem peculiaridades do sistema que está nessa macro que eu estou usando. Qual é a macro então que você está usando? Deixa eu ver. Eu estou Aonde que ela usando essa tá? macro chamada rolamento.
Ah, essa macro chamada rolamento É, tá aqui, né? isso. Ah, então vamos lá, número de dados. Como que eu edito ela? Não, Ou não só tem como clicar, quando editar? você clica nela, ela vai aparecer na Sim. barra, você põe ali marcar como barra. Vai aparecer ali embaixo Sim. do teu nome. E aí você só clicar ali. Beleza. Número de dados são 7, porque são 4 de mecânica e mais 3 Não. do hacker. É atributo, tá? Ah, é só É o um. mechanical mais o hacker. É 4? É, que são 4 de mecânica e mais 3 dados do hack. São 7. Tá, qual? Beleza. Ela gastou tudo Número ali. de pip, o que que é isso? Oi? É, PRIP é quando se você Número. tiver mais um, mais dois, mas você não tem. Ah, eu não É só tenho. passar direto. E aí? Tá. Consegui hackear? Você conseguiu hackear. Você chega, tá? Você meio que faz um gesto com a sua mão, tá? E aquela imagem ela se dissolve na sua mão, daquela pessoa, e logo você entra, parece um local. Cara, imagine um bosque. Você tá num bosque. Você vê pássaros, bichinhos pulando, saltitando. Um ar fresco começa a tomar conta das suas narinas. Você sente aquele sol queimando. Eu quero procurar por arquivos, por algum tipo de, talvez, arquivo codificado, alguma coisa na área. Tá, você começa a andar pelo bosque. Tá. E de repente, em vários locais desse bosque, você vê baús muito bem adornados. Muito bem adornados. Assim, com parece letras A, outro com a letra C. E assim vai. Eu como ver todas as letras para mim anotar aqui? Ou são letras tipo A, B, C, D, F, tipo como se fosse É, um alfabeto? como fosse um alfabeto. Então, beleza. Eu vou tentar invadir em sequência. Tentar abrir eles em sequência, tipo A, B, V, a sequência mais provável do alfabeto. Tá. Você começa a tentar acessar. Logo você vê que parece ser um cachorro correndo na sua direção, latindo. Você percebe logo que parece um firewall que está vindo aí. Tá, eu vou lutar contra ele. Fala. Deixa eu botar o rolamento de novo. Quinze a dificuldade. Tá, você consegue. Você meio que dá. Você puxa um rifle na sua mão e atira no cachorro. O cachorro cai, pronto. E some. Logo você vê ele se desfazendo assim em pixels e vai embora. Cara, você acessa Beleza. ali. Quando você abre o baú, começa a sair imagens de festa de aniversário, festa do. Várias coisas. Cara, você fica horas ali abrindo baús e vendo um monte de porcaria. Basicamente, nada útil para você. Tá? Até que uma coisa te chamou a atenção. Tá? Que é ela brigando com a mãe. Tá? E ela falando com a mãe, dizendo que ela não vai fazer aquilo. Tá? E a mãe falando que é para o bem dela, que ela tem que fazer, que tá tudo ali. Que se ela não Mãe fizer. ou tia? É, tia. Mãe ou Tia. tia? Ah, tá. Que ela falou que não, que o namorado dela disse para não fazer, que é muito perigoso, que ela não vai fazer. E Eu a. queria ver se esse namorado, ele é alguém talvez que eu possa descobrir um nome pelos arquivos que ela Tem tem. no arquivo que ela passou. Então é o mesmo cara. É o mesmo cara. Beleza. Então ela tá brigando com a mãe dela. Isso aí é meio estranho.
Mas por que que ela guardaria isso? É a questão. Entre esses arquivos, essas fotos que eu estava olhando, eu vi, já que eu tenho a memória perfeita e a visão aguçada, a visão extraordinária, eu consegui talvez ver alguém que aparecia em muitas fotos repetidas, tipo, sem ser os familiares dela, alguém distinto, como um cara ou uma mulher que sempre aparecia nas fotos, mesmo de fundo ou junto com ela. Não, você não vê ninguém assim que te chame a atenção. Beleza. Mais alguma coisa dentro desses baús que possa ter alguma informação? Não, a não ser que você queira saber sobre moda, sobre coisas do Me gênero. fala, tem alguma informação do último lugar que ela visitou? Tipo, vamos dizer, o último arquivo que ela colocou na Neuronet. Ah, no último Eu tenho como arquivo saber? é ela reclamando de alguma coisa da mãe dela, que não deixaram ela ir visitar o túmulo da mãe dela. Ah, mas que Eu o namorado sei dela que vai fazer com que ela. colocar. Oi? Caiu de novo? Foi você, eu acho. Estão me ouvindo, todo mundo? Ah, tá, então Sim. é ele. Eu consigo a localização do túmulo da mãe dela? Ou isso veio nas informações juntos? Não, não consegue. Você pega esse acesso, ó. Beleza. E deixa eu ver. Eu queria pegar alguns endereços ou localizações dos lugares que ela frequentava, tipo, naturalmente. Ela talvez um salão de beleza, ou uma Ah. loja específica de roupa, de itens, entendeu? Coisas que ela frequentava muito, tipo, que era muito frequentada por ela. Tá bom, você baixa tudo isso para você. Tudo isso é posto em um pequeno baúzinho que você vai levando. Beleza. Tem mais alguma coisa que eu possa talvez invadir ou que eu consiga Não, só isso. criptografar algum arquivo? Só isso. Rola um teste aí Tá. de sanidade. Ok. Mais o seu PC. Sua habilidade PC. É o PC 3, então. Deixa eu rolar aqui. 6. Dificuldade 12. Acho que eu não vou passar, não. Tá. Tô Você, cagado. quando você tá acessando ali. Alô? Sim, tô aqui. Tá. Quando você está acessando a Neuronet, tá? Você está saindo dali, você ouve, parece um uivo no fundo, e parece algumas vozes falando assim. Você não consegue entender muito bem. E aí você começa a sentir teu coração bater mais rápido. Eu Você consigo. Pode dizer, pode dizer. sabe quando isso acontece? Geralmente é porque tem algum foco de shadow perto. Eu consigo apagar esse mundo dela, meio que deletar a neuronete dela. Já que eu peguei todas as informações que eu precisava, eu quero Dá. deletar meio que a neuronete dela inteira, hackear e Beleza. destruir tudo. Olha lá, rola aí. Eu vou botar aí 14 de dificuldade. Beleza. Você consegue, você apaga toda a neuronete dela. Você vê aquele mundo, aquele bosque todo ele se desfazendo na sua frente. Tá? E aquela coisa branca fica bem perto de você, todo aquele ambiente branco. E aí, de repente, seus olhos abrem. Beleza. E aí vocês veem E as duas lá olhando para você. eu dou aquela esticada de braço. Eu consegui algumas coisas pra gente. E aí Que ótimo! O quê? eu vou comentar com elas. Eu vasculhei alguns arquivos da neuronet dela, consegui roubar algumas informações
E o último arquivo que ela conseguiu colocar na Euronet foi uma briga que parece que rolou, que ela não pôde visitar o túmulo da mãe dela, algo do tipo, e eu consegui alguns endereços de lugares que ela frequentava, que ela tinha uma frequência alta, e também o endereço do túmulo da mãe dela. Quando eu estava saindo quando eu ia desistir, eu ia acabar o meu trabalho lá, eu senti a presença da Shadow dentro da neuronete dela. E uma forma de segurança que eu achei de não me afetar e não afetar todo mundo, eu simplesmente destruí toda a neuronete dela. Eu apaguei tudo que ela tinha e peguei as informações mais importantes para mim. Bom, eu acredito que ela seja fútil bastante para ti não ter apagado nada que preste. Mas se a gente precisasse de uma segunda informação, tem certeza que tu tirou tudo? A maioria dos arquivos que estavam guardados eram fotos de aniversários. Tentei achar alguma relação com pessoas que apareciam em mais de uma foto, mas a única coisa que eu consegui tirar foi relativamente endereços de localizações e essa possível briga que ela teve com a mãe. E eu vou mandar para elas ouvir esse vídeo, entre aspas, ou essa foto dela tendo essa briga e essa conversa sobre o túmulo. E os endereços eu vou enviar pro datalink delas duas, para elas verem. Eu acho que se ela estiver viva, é claro, ela não vai gostar muito de você ter deletado. É melhor ter deletado do que eu ter sido consumido pela Shadow. Oh, comente que tinha um vírus e pronto. É mais fácil. Ela é burra, ela não vai entender. E eu olho pra AI. Ela tá do lado dele. Ela não me importa, tipo, tu vê que eu não me importo nem um pouco de falar essas coisas na frente da AI. O meu personagem meio que vira a cabeça assim de lado para cima. Por que você está me seguindo? Por nada. Só estou vigiando para que nada de errado aconteça. Aí agora em off eu tô pensando, caralho, eu falei isso na frente da IA que eu deletei a porra toda, tá ligado? Passei um pente fino no armário dela. Puta que pariu, velho. Eu viro pra IA. Compartilhando informações. Um possível namorado da cidade chamado Rafael Velasquez, que deveríamos investigar. Um bar chamado Power Blaster, onde ela costuma frequentar. Um shopping chamado Dome, que ela também costuma frequentar. É isso. Depois eu vou anotar isso tudo no meu data link aqui, pra mim não esquecer. Ela está há 4 a 5 dias desaparecida, tem 25 anos, o corpo é orgânico, mas ela tem uma recepção de chip na nuca para rádio e TV. A tia dela disse que viu ela a última vez em 15 dias. 15 dias para você? 15. Uma mulher está bêbada. Ela disse que 4 a 5 dias. Eu vou tirar a dúvida de vocês. Eu olho o arquivo novamente e tento pegar uma data de quantos dias tem esse último arquivo que ela postou na Neuronet. Tá, você começa a pegar os dados ali, e aí você vai abrindo aquelas pastas, você vê que o último dado dela foi 15 dias, que foi aquela discussão que você viu dela com a tia, há 15 dias atrás. Vocês veem aí o meu personagem mexendo no data link dele. Parece que 15 dias é mais plausível para mim, já que esse arquivo que eu enviei para vocês tem também exatos 15 dias. Será que possivelmente ela fugiu de casa, foi visitar o túmulo da mãe já que ninguém deixou, e nesse meio caminho alguém sequestrou, ou ela foi para outro lugar e não voltou para casa? Uma coisa que Ela você. pode Ah, era uma coisa que eu ia te perguntar, que você falou que ela brigou com a mãe dela, mas teve um negócio de um túmulo, e eu não tô entendendo esse negócio Pois de é. túmulo. Quando você começa a olhar, parte de túmulo. Gente, off, não é a mãe, é a tia. A tia. Então, assim, ela tinha uma mãe. A mãe morreu e tem um Isso. túmulo da mãe. Mas ela tá morando com a tia. Só para vocês entenderem. Então, essa briga que ela teve foi Foi com com a a tia tia. dela. Com a tia. Ah, beleza, beleza, beleza. Sobre o túmulo da mãe.
E o que vocês percebem quando vocês vão ver o túmulo, né? Uma coisa que vocês reparam, principalmente na imagem que ele passa, é que o túmulo tem um endereço, mas é na terra e não aqui. Então, esquece checar túmulo. Tá, eu olho pra maquininha ali, pro Pra bonequinho. máquina. É. Tá ele olhando assim. Ah, você gravou a conversa que eu tive com a sua senhora? Sim, senhora. Reproduza a parte dos dias que ela está desaparecida. Tá. Você vê que ele começa a. Ele fala, aí você ouve a voz da mulher. Ele fala como se fosse a voz da mulher. E depois ele fala como se fosse a sua voz. Né? E assim, realmente, ela fala que a última vez que ela a viu foi há 5 dias. Entre 4 a 5 Quatro a dias. cinco dias. Tá, eu olho para eles, viu? A informação está contraditória. A briga Máquina. foi há 15 dias, 14 a 15 dias, 4 a 5 dias que ela desapareceu. Mas pelo que parece dos arquivos dela, pelo que eu entendi que o mestre falou, foi que os arquivos dela é como se ela fizesse um diário. Tudo que ela fazia no dia, ela ia e guardava na neuronete dela. Então, como em 10 dias ela não fez nada na neuronet? Só se ela ficou sem acesso a ela nesses 10 dias, por Ela alguma mostra o coisa. aparelhinho ali, o tipo um tablet que ela tá na mão. É isso que nós estamos checando. Olho para a personagem da Estela. Vamos começar agora. Eu posso Talvez ela me registre apagar? escondido por mim. Se você é mais rápido do que eu, faça a gentileza. Toma os chips. Ela te entrega vários chips para ter que trocar, além do que já está ali no aparelho. Eu queria pedir uma meio que uma como se diz, vai ser só algo estético do jogo. Quando ele pega o chip, sabe na imagem do meu personagem, eu acho que vocês viram a imagem dele. Sim. Não. O mestre viu, essa esfera que tá na mão dele, ele meio que cria essa esfera e o chip fica meio que flutuando no centro. E com isso começa a sair os arquivos assim, e ele vai olhando os arquivos dele que estão dentro desse chip, entendeu? Tá. Você começa a pegar os chips, tá? E aí você pega alguns, alguns você vê que estão deletados. Sim. Tá? Parece que alguém apagou o que tinha naquele chip. Tem um que você pegou, ele tá danificado. Talvez eu consiga recuperar. Não, você não consegue recuperar esse chip. Nem os que foram apagados, tipo, tentando recuperar arquivos que foram tão meio que perdidos, apagados, Você mas pode perdidos tentar. ainda. Você sabe que é difícil. Tá, vou tentar mesmo assim. Melhor do que não fazer nada. Tá, deixa eu ver aqui a dificuldade. Ixi, Tirei 17. 17. Pera Diz aí. que acho que não passa, não. Todos os meus dados foram acima de 20 até agora. Acho que vai ser acima de 20 a dificuldade. Beleza. Eu tirei 2-1, velho. Que merda. O rolamento foi bem bosta. Tá, você tenta recuperar, mas você não consegue. E o chip que tá inteiro ainda que elas tinham? E um chip que está inteiro, você começa a pegar, tá? E é um chip que parece que só tem comunicação ali. Ela se comunicando com alguém que está criptografado, que está falando, pedindo para ela se dirigir ao bar, porque lá ele sabe o que ele vai fazer, que Eu não é consigo seguro. descriptografar? Hã? Eu consigo descriptografar essa Tenta. pessoa? Olha aí. Bora. O hacker é para isso, ele tenta de tudo. Uhum. Nossa senhora! Nossa senhora! É. Se eu não conseguir hackear, eu desisto da vida. Existe, né? Rapaz, foi um 40 no talo, velho. É porque o sistema é o seguinte: se você tirar o último dado, você rola for 6, você rola de novo 6. O dado. Sim. Se ele tirar 6 de novo, você rola de novo o dado. Se ele tirar 6 de novo, você rola de novo o dado. Entendeu? Caraca, mano, foi 40 na lata, mano. Aí, por isso que eu peço pra usar essa
macro, porque essa macro já vem com isso computado. Sim. É Entendeu? só o último dado, É né? o último dado. Questão de dado selvagem, o dado. Tá. Você tira e você percebe. Né? Você vê a imagem. Cadê? Cadê os NPCs? Que é este cara aqui. Todo mundo vê porque tá lá. Olha só que viado. Eu viro para as meninas, eu acho que eu tenho um suspeito. Quem? Não, vocês viram essa pessoa saindo assim? Ah, a gente viu. Ele tava meio que pixelado assim, você vê que ele começou a mexer no ar assim, você vê essa imagem desse cara. Ele, e eu aponto a imagem. Senão ele consegue achar quem ele é? O É nome o dele? namorado dela. Tá, eu posso tentar. O Sanchez. Vocês sabem que isso é o Chances. Ah. Ah, tá. O namorado dela, Sanchez. Mary, você tá mutada, tá? Valeu que eu não sabia. Gente, não é É. Sanches, é Rafael Velasquez. Velasquez, isso. Velasquez. Isso. Eu que tô vendo a sua boca ali fazer. Mas eu falei, acho que ela tá Rafael? mutada. Ah, valeu por avisar. Não é que tava os cachorros É latindo Rafael. aqui? Velasco. Velasquez. É Rafael Velasco. Velasco. Ok. Suspeito. Todo suspeito. Não mando fazer merda. Eu viro pra elas e falo: o meu motivo de achar ele um suspeito é porque todos os áudios que. Todas as conversas que estavam nesse chip que vocês me deram intacto ainda. Estão criptografados e todos os criptografados dão com esse cara. Ah, mas E é que ele. a tia dela não permitia que os dois se encontrassem. Talvez ela faça isso só pelo fato de que ela não queira que ninguém veja. Ah, nesse um dos áudios que eu consegui ouvir, ele pede para ela encontrar ele no bar que você mencionou. Ah, muito interessante. Acho que esse é um ótimo lugar para começar a perceber. Ela não Alguma passou o modificação? endereço, né, dele. Ela não passou o endereço dele, ou passou? Sim, Tem, passou. tem, tem endereço. Então, beleza. Vocês topariam ir na casa dele e eu tentar invadir o sistema dele? Claro, por que não? Só não dá pra gente, como eu posso dizer, pegar com muita violência ele, porque. O desgraçado é de um bairro de classe média alta. Não é qualquer um, entende? Seria bem mais fácil dar um apertão num qualquer um. Bom, eu deixo à mercê de vocês. O meu trabalho aqui é invadir e ajudar. Eu acho melhor Ok. irmos no na casa dele primeiro. Bom, para mim, a melhor opção. Invadir o sistema dele eu não acho que vai ser tão difícil. Só se ele tem algo a esconder. E se provavelmente se eu não conseguir invadir. A gente pode ter certeza que ele está escondendo algo. Você é bom no que faz, então. Pode-se dizer que sim. Ok. Então vamos lá, cadê? Então a gente vai para lá, mas vai para o endereço da casa dele. Alguém Ok. de vocês dirige ou vamos de ônibus ou trem? Eu prefiro ônibus ou a pé, de preferência, se não for muito longe. É longe. Que meu personagem não é acostumado a pegar como se diz? Não é acostumado a pegar coisas de movimento para se locomover, ele acostuma ficar andando aleatoriamente pela cidade. Minha guria ficou olhando com uma cara tipo, ele é um alienígena, mas tudo bem. Geralmente tudo é longe. Cara. Infelizmente, isso também. É, tipo assim, vocês vão demorar aí pelo menos aí umas boas
Dou 3, 4 horas para atravessar isso a pé. Não vale a pena, não. Uhum. Tá? Vamos Vamos lá. pegar o trem. Em Concordo. off, mestre, você já terminou a tabela dos programas? Não, cara, não terminei ainda não. Talvez algum desses programas pudesse me ajudar. É, eu sei, mas por enquanto é muita coisa pra fazer, calma. Beleza. Tem alguma coisa já pronta? Talvez algum programa que seja interessante para o que eu faça? Simplesmente invadir o sistema e ficar hackeando as coisas tudo? Cara, eu Se tenho tiver, que. eu já compro logo. Ah, tem programas pra hackear, tem drogas, se você quiser. Porque eu procuro um programa só que meu hack fique mais fácil, que eu consiga invadir as coisas mais tranquilamente. Tá. Tem alguma segurança, alguma coisa do tipo. Se tiver um programa já pronto assim, eu compro agora, que eu já gasto esses 500 que eu tenho aqui. Meu personagem é sem dinheiro. Tá bom, tá bom. Você. Beleza, você compra o programa. Pra melhorar seu hack. E vocês chegam. Tá? Agora temos um pequeno problema. Sim. Vocês estão lá no trem e tem um cara que não tem dinheiro. O meu personagem, quando a gente tá indo em direção, eu ia até falar isso. Quando a gente tá indo em direção, eu vou rolar um teste que eu vou invadir algumas contas de algumas pessoas ali no, na redondeza e vou roubar, tipo, um de crédito de cada um até eu juntar o dinheiro para pagar a passagem. Fala aí. Meu personagem sempre faz isso, ele sempre tenta roubar de pouquinho em pouquinho. Beleza, fala lá. Vamos ver se dá um dado bom. Relativamente bom. Tá, você consegue, pega um dinheiro de cada um. De boa. Beleza. Você vê que ele vai lá, ele para, vocês perdem um tempo, porque ele tem que entrar através de um computador ali, tira algum dinheiro do caixa. Uhum. E aí depois ele vai com vocês. Certo. Tá? Eu não vou perguntar nada. Ah, nem eu, tô na boa. Vocês pegam aquele Vão me trem. pedindo nada, pode. Vocês vão ali. Não roubando de mim, tá ótimo. É, também, concordo. Você tá nas redondezas, vai que eu peguei sem querer de você. Não. Cara, tu vai descobrir. Não, é porque, tipo assim, meio que o meu personagem, o que ele faz? Pra ele não ser detectado, ele rouba um de crédito de cada pessoa na redondeza dele. Então as pessoas nem sentem a falta de um crédito na conta. Então ele fica quase indetectável, tá ligado? Tá bom. Vocês vão, pegam aquele trem. Só que tu deve saber, né, que, por exemplo, nos nossos vai tocar no meu no dela o dispositivo avisando que a conta foi mexida. Mas ninguém Aí vai na saber segunda vez que eu vejo disso. isso, eu já te dou um tiro na cabeça, eu nem falo duas vezes. Eu Eu sei que devolvo tu logo, não tem é hacker. problema. Não tem um de crédito, eu devolvo, não tem problema. Não, tu não entende a minha personagem e as motivações dela. Ixi. Por um eu te dei um tiro e te matei. A sua vida Tá, tem custa. prazer em matar. A sua vida tem um custa um crédito. A sua vida. É, às vezes Às menos. vezes menos, pois é. Depende da O programa. satisfação. O programa ele aumenta quanto os meus dados? Ele aumenta só uma pontuação. Ele aumenta uma pontuação. Ele vai aumentar em 5. Mais 5, né? Vou colocar aqui junto com o equipamento. Eu posso dar um nome a isso? O nome, põe aí o nome de. Pode botar um nome. Eu botei hack up. Aqui. Não, É. deixa eu botar o nome. Sei lá, eu boto qualquer nome que vier na cabeça. O nome desse programa vai se chamar Fire Black. Beleza. Fire Blacks. Ah, vocês pegam aqui o trem. Esse aqui, trem segue. Até que vocês descem nesse bairro, tá? Que os prédios não são tão altos quanto os que vocês estavam, Tá. mas são prédios bem organizados. Você vê que as ruas são limpas. Já é algum excesso de propaganda. Você já vê algumas no topo dos prédios, já vê algumas pipocando em alguns lugares, tá? Nenhuma oferecendo serviços escusos ou meninas ou meninos, mas
Existem Noia. propagandas. Tá. E assim, pessoas são, parece mais um pouco mais normais, tá? Mas elas tentam parecer com pessoas da alta roda, mas você percebe que ela não. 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 Me adorei o não. Ali. Vocês chegam, vão ao endereço. Tá lá. Parece um apartamento alto, deve ter mais ou menos uns 20 andares. O número do apartamento é o 20º. Tá. Então é lá no topo. Vocês sobem. Antes de chegando na porta do apartamento, eu vou colocar o braço assim na frente deles para eles pararem e vou tentar ver se tem alguém vivo lá com um detectar vida. Tá bom. Fala Sentir se. vida ou detectar Se não vida? Ah. tiver, vamos sair correndo com o prédio inteiro, não tem ninguém vivo. Não tem como eu focar no apartamento? Tem. Na verdade, você sente o prédio inteiro e aí você vai focando, focando, focando até o apartamento. Certo, é sentir e sanidade, né? É, a sua sanidade mais o sentido. Onde eu tenho que escrever a minha história Qual é a no negócio que eu escrevi? dificuldade? Deixa eu ver. Cadê? Cadê o negócio do Psy, velho? Controle sensitivo. Deixa eu ver aqui só a dificuldade pra. Se escrever uma minha história, eu deixei em branco, eu não lembrava os caminhos dele, que é controle Você quer sensitivo. detectar a vida? Aham. É muito. Tá, é fácil, mas você não conhece nada do cara. Vou botar aí 13, dificuldade. Eu tirei 22. Tá? Você percebe, você começa a ver todas aquelas pessoas no prédio, você começa a se focar e aí chega no apartamento, e você não sente nada. O apartamento tá vazio. Ih, será que ele também desapareceu? Aí tá mais com cara de que eles fugiram juntos. Aí eles devem estar na terra. Ah. Ou vão para a estação tentar descobrir se eles compraram uma passagem. Eu olho para o hacker. Eu consigo fazer isso A de onde gente pode eu estou? ir no bar também, ver se alguém tem informação de onde eles foram. Já que eles frequentam bastante o bar, alguém deve conhecer eles. Mestre, eu consigo hackear tipo, a estação de onde eu tô para mim Consigo. poder, pelo nome dele, saber se ele comprou. Tudo que ele comprou, tipo, nesse meio tempo, nessa 1 ou 2 horas, Tá, eu consigo rola aí. hackear. Não, esses entre 4 e 5 dias, que foi quando ela desapareceu. É, tudo nesse tempo que ela desapareceu. Nossa, se eu passei, eu não passei. 33. Tá, você consegue. Tá, realmente você não vê nada com o nome deles, não. Nem com o dele. Nada. Eu viro para elas, não tem nada comprado no nome dele, não. Só se ele comprou com Nada. outro nome. Pois é, muito esquisito. Em 4, 5 dias não ter nada comprado. Uma pergunta: as portas desse lugar, desse prédio, são portas eletrônicas ou são portas de chave? Não, tudo eletrônico. Tá, então eu viro. Ela falou que não tem ninguém na casa pra gente escutar? Falou. Falei. Sim, beleza. Eu viro pra elas duas. Vamos pro quarto dele. Que o resto eu me viro pra gente entrar. Tá bom. Não é um problema eu arrombar a porta lá em cima, mas é um problema Não entrarmos. precisa. Eu dou meu jeito. Tá bom. Então, Então a você. gente vai subir e eu vou tentar hackear a porta do apartamento dele, já que não tem ninguém. Tá. Fala aí. Vamos lá.
Cara, E agora? e agora? Você fica ali Saiu. tentando ter. Cara, você começa a ver, tá, erro. Você começa a ficar nervoso até que você ouve um barulho. Pé, e a porta abre. Nossa. 25, 25. Top. Aí eu viro pra personagem da Mary, viu? Não precisa derrubar. É, eu não trabalhei com o pessoal tão eficiente da última vez. Você escuta meio que uma risada dele. Tá. Ela É como continua se for. séria, daquele jeito dela. Ela não é antipática nem simpática. É aquela coisa assim, tipo, sabe? Whatever. Poker face. É. Whatever. Você Tá, chega então no eu apartamento. vou. Você vê o apartamento todo Eu vou. claro. Entendeu? Tem uma mesa, você vê uma mesa no centro. A cozinha também toda bem equipada. Você vê que a cozinha tá bem equipada. E uma vista. Eu vou virar. O mar. Eu vou virar para as duas. Vigiem a área. Tentam proteger esse lugar de alguma forma. E eu vou fazer o meu trabalho. Eu quero dar uma investigada, pelo menos, no quarto do moleque. Se é que não Pode é a casa investigar. inteira dele. Pode investigar, só fique alerta. Certo. Então eu vou me dirigir a um computador, alguma coisa que tá lá eletrônica que eu consiga invadir, um celular, qualquer coisa que tiver eletrônico. Para não Eu chamar vou enfiar atenção, o vou dedo. fechar a porta, tá? É, se tiver cortina, fecha a cortina. Se tiver como, né? Ah, não, é Sim. uma imagem que você manda fechar, a imagem, o vidro fica todo escuro. Tem câmeras nesse quarto? Não, não. Então ninguém tá vendo nada ali, né? Ninguém tá Tipo, vendo só nada. elas estão vendo dentro do quarto. Então, eu vou revelar meu personagem para vocês. Ele vai tirar a máscara pelo menos uma vez. Já que Tá. ele vira para vocês, Mas ela vai ter que passar para como nós, ele porque a vai gente não faz colocar ideia. agora? É. Mas deixa por enquanto a imagem do hacker dele na ficha. Só libera um panfletinho com a cara dele. Ele vira para vocês. Bom, já que vamos trabalhar juntos, nada mais justo do que eu me mostrar também como vocês fizeram. E ele retira o elmo dele. Esses fiozinhos que vocês veem, que, tipo, na imagem que vai para trás, ele meio que tira aqueles fios e puxa a máscara. E o fio vem junto. Tá. Tô tentando imaginar, para isso preciso ver a foto. Ah, é. É que eu tô editando uma outra coisa aqui, mas beleza. É. Tá. É que Na, ensaio que cada coisa maluca que a gente porque a imagina uma máscara coisa. dele, eu não sei se o mestre vai permitir, meio que esses fios ligam entre a neuronet dele e ligam também com o data link dele. Então meio que algumas coisas ele consegue projetar por dentro da máscara. Ele consegue meio que igual o Homem de Ferro, ele projeta algumas coisas na máscara dele. Entendeu? Ele tem meio que uma telinha por dentro da máscara e esses fios meio que conectam essas coisas tudo no corpo dele. Aí ele tira a máscara e ele perde essa visão. E Tá. esse é o rosto do personagem que vocês vão ver quando ele retira a máscara. Bem normal. Ele é um humano normal. É, até conheci esse bonequinho aí do Cyberpunk, bem legal. Tem imagem da máscara também, que eu quero ver a Vai máscara. ter. Você vai É. ver que na imagem, além da jaqueta que ele usa com o capuz, ele tem essa máscara meio que mecânica, robótica, que ele tem esses fios que vão, né, na ligação da cabeça dele para poder ligar na neuronet no data link, e na mão dele você vê que ele projeta às vezes algumas coisas holográficas pela mão e não pelo pulso, igual você normalmente. Ele meio que ele projeta as coisas a partir da mão dele, ele consegue meio que controlar aquilo. A minha guria é aquela guria comum ali, aparentemente, com roupa de couro que tem na no Roll20. Sim, você me enviou a foto dela. E E esse é o personagem.
Ah, tá, entendi. Ele tem meio que esses fios da máscara e os globos que ele cria para poder controlar e meio que hackear as coisas. Ele usa esses globinhos como se ele fosse expandindo as pastas e ele vai vendo o que tem dentro. Ficou legal. Eu fiz tentar fazer algo bem hacker, meu, bem, sabe, bem futurista mesmo. Muito bem. Vocês estão lá, então, no quarto. O que vocês vão fazer? Fecharam tudo. Tá todo mundo isolado lá no quarto dele. Na casa É, o meu dele. personagem tira a máscara e dá aquela respirada funda, já que a máscara meio que às vezes dá uma abafada se ele tiver muito nervoso, ainda mais pelo nervoso que ele passou na porta. Então ele tá meio respirando meio pesado. Ele senta e vai pegar a primeira coisa eletrônica que ele vê e já vai conectar e já vai tentar invadir. Enquanto isso, eu vou na cozinha e vou ver se eu acho, sei lá, vestígios de quando eles estiveram aí pela última vez. Eu vou investigar o quarto. Ok. Tá, então, vamos lá. Primeiro rola uma investigação aí, vocês. Aí eu rolei o do hack lá. Primeira coisa que eu hackear aí vai ser isso aí. Eu não tenho investigação, então eu rolo percepção pura, né? É, percepção pura. Deixa eu rolar a minha aqui, deixa eu ver qual é o Qual é a do. dificuldade? Pra você É, é eu tenho 14. investigação. Tá. E pra ela, vou botar aí uma. É, vai ser 14 também pra ela. Não sei se ela vai conseguir. Eu tenho 18. Dá 26. Tá, você consegue. E Uhum. você 18? Eu tenho Beleza. aquela visão extraordinária que eu consigo ver o que as pessoas normais não Tá, mas veriam. você tá na neuronete, é outra coisa. Na É, tá neuronete, a bom. sua visão não adianta de nada. Tá? Isso é pro mundo real. Quando você entra no mundo virtual, o que vale é o programa, não é só a sua visão. Sim. Entendeu? Seus olhos podem ser fantásticos, mas quando você entra ali, é a sua cabeça que tá ali. Então é outra coisa. É o cérebro que trabalha. É. Tá? Vamos lá. O que que você percebe, Mary, no Tá. quarto dele, que parece que muitas coisas foram levadas. Parece que alguém abriu o armário e ficou botando roupa. Estão botando roupa em alguma Entendi. coisa e levou para algum lugar. Tá? E o que a Estela percebe ali é que tem alguma. A comida já está começando a estragar na geladeira. Já sente um cheiro da comida estragando na geladeira. Certo. E o nosso amigo que entrou na Neuronet, vamos ver se ele vai conseguir. Deixa eu ver aqui. Vinte e nove, até Quanto mais você ou tirou? menos 29. Ah, tranquilo. Você É entra. Quando você entra, parece. É o quarto dele. ele reproduziu o Ele quarto dentro da reproduziu o Neuronet. apartamento dele. Tá. Eu vou procurar algum lugar que ele tá com coisas arquivadas ou já ir de cara caçar o firewall dele. Já vou derrubar logo o firewall para mim não ter problema futuramente. Tá, rola aí então. Então, vamos lá. Nossa, que rolamento bosta. Tá, você consegue. Você derruba o firewall. E aí você vê que você abre o armário dele e parece que tem ali vários arquivos ali. Você pode acessar. Beleza. É, a primeira coisa que eu vou procurar entre todos os arquivos dele é coisas relacionadas sobre a menina. Tudo Tá. que foi relacionado a ela eu quero meio que separar de todos os arquivos e quero avaliar eles, tipo, separadamente, com de tudo. Tá, você começa a pegar os arquivos. Cara, tem alguns arquivos que são besteira, tipo coisa de namoro. Não, essas Tá. melosidades não. Mas aí você tem alguns que ele tá conversando com ela, falando que ele não vai deixar que ela faça isso, que é para o bem dela, que vai dar um jeito. Aí ela fica falando, não, mas a minha tia, ela falou que. E ele fala, não, não, sua tia não sabe de nada. Pode deixar, confie em mim que eu sei o que eu tô fazendo.
E aí, cara, você começa a perceber o seguinte: um barulho na porta, como se alguém tivesse abrindo a maçaneta. Dentro da neuronete. Dentro da neuronete. Eu vou procurar o primeiro lugar e vou meio que ficar por trás de talvez da parte da cozinha, meio que de ponta de olho, assim, olhando a direção da Tá. porta. Você olha, aí você vê a porta do quarto abrindo. Pera, tá as duas portas abrindo, a da frente e a do quarto? É. Tá, deixa eu ver. Tem algum lugar que eu possa ficar meio que protegido dos dois lados? Tipo, eu consigo ver os dois lados, mas. Ou pelo menos um deles, mas que eu não. Nenhum dos dois lados consiga me ver de cara, Não. assim. O que, se você quiser ver os dois lados vão te ver. Tá, então eu vou olhar. Tá, pra porta do quarto, mas eu vou tentar me proteger da porta da entrada, Tá. sem precisar de ver ela. Você consegue, você fica protegido ali, vendo. Tá? Você só vê que a porta abre, mas nada aparece. Você começa a ver Eu. a mesa que tá ali dele, que é uma mesa branca, tava assim por cima. Você vê que ela começa meio aqui a craquelar. Ela começa a rachar a mesa assim. Eles Você ouve um acham que barulho assim de. eu acho que eles estão querendo destruir, eu acho que a neuronete dele. Acho que deve ter algum sistema de proteção. Tem como saber se é algum sistema de proteção, alguma coisa que ele ativa quando o firewall dele desliga, alguma coisa do tipo? Rola aí. É o hack, né? Sempre quando eu tô na neuronete. Sempre, sempre é o hacker. Porque se ele quiser destruir isso aqui, não vou deixar não. Nem lascado. Caraca, velho, meu hack tá bom, velho. Porra. Pela primeira vez, meu personagem funcionou. Cara, você começa a Nossa. tentar acessar, você vê que a tela começa a fazer assim, ó. Na tua imagem começa. E aí você começa a ver, parece baratas andando pela parede. Faça um teste de sabedoria aí, PC. Sabedoria com psi, né? É. Qual é a sabedoria aqui? É a sanidade? Ou é conhecimento? Oi? Sabedoria. Atributo sabedoria mais habilidade psionica que você tem. Que é controle. O atributo sabedoria é o conhecimento, né? Não, tem escrito atributo sabedoria. Não, para mim tem destreza, percepção, conhecimento, físico, mecânica, social e sanidade. Ah, sanidade. Isso. Ah, sanidade. Sanidade. 6. Tá? Cara, você começa a perceber que isso é manifestação da Shadow. E tá muito próximo. Isso dá tempo de eu pegar todos os arquivos que eu tive, que tem, que tá relacionado, os arquivos dele que eu consegui a entrar, eu consegui invadir, eu consigo copiar todos eles e vazar? Da neuronet. Não, vai ser muito difícil. Você vai correr um risco. Pode ser que ele te pegue. Se me pegar é ponto de shadow, né, que eu começo a ganhar. Não, você tá na neuronete, não tem problema nenhum. Você não vai matar ninguém aqui dentro. Tá, então vai, eu vou arriscar. Eu vou tentar salvar os arquivos dele antes disso tudo acontecer. Vai lá, então rola aí. Um momento bom, pelo amor de Deus, eu nunca pedi nada. Ai, meu Deus, nossa, 29 é uma merda. Nossa Senhora! Tá. Cara, você começa a acessar, você começa a ver o apartamento deteriorar na sua frente. Tá? Você começa a ver, parece lodos correndo pela parede. Você começa a pegar aquelas pastas. Você não consegue nem identificar o que é, você só pega. Tá? Senhor. Você começa a ver, sentir as baratas subindo no, na sua perna. Você começa a tentar tirar aquilo ali. Tá? Ai, que horror! E aí você começa a ver que começa a meio que bugar, assim, como se a imagem estivesse se distorcendo na sua frente. E aí você, quando pega o último arquivo, você sente aquele clarão e você vê a cara da personagem da Estela olhando para você, você suando, frio.
O que aconteceu? Meu personagem dá aquela. A Shadow, ela tava aqui também. Eu corri um certo risco, mas eu consegui recuperar todos os arquivos dele. Excelente. Mas você sabe identificar se a Shadow é dele ou dela? Está atraído por causa de um ou de outro? É mais forte com um ou com outro? Mestre, Olha também para a personagem dela, que também, ou né, a consegue velocidade que saber. eu tava fazendo, eu não prestei atenção em nada além dos arquivos. Ele não conseguiu pegar. Ele pegou tudo isso. Nem percebeu nada. Vale a pena. É, eu só rapei, mano. Eu fui. Pensa, tá ligado aquelas mãozinhas robóticas pegando e foi assim, ó. Ele. Só foi Eu consigo coletando passe e sentir a jogando. Shadow. A sentir, eu vou tentar sentir a Shadow no quarto dele. Não, você não sente no quarto dele. É porque a Ó. Shadow, se eu não me engano, a Shadow sai. E a Shadow Neuronet é a mesma coisa, mas elas ficam em lugares diferentes. Então a Shadow que você sente fisicamente, você não vai sentir ela dentro da Neuronet. Mas e a Shadow dentro da Neuronet você não sente fisicamente. É diferente. Então a guria tem Shadow no mundo físico e ele no mundo da É. Neuronet. Eu não consigo sentir a Shadow Não. aqui. Não, eu tô Só falando. que uma Só coisa. que no quarto dela eu conseguia sentir, então. Sim, mas também tinha Shadow na neuronet dela. Possivelmente, quem botou essa Shadow, implantou essa Shadow na neuronet dela foi Foi ele. ele. Ele Aham. na nessa eu acho que como é um cyberpunk, eu acho que é possível que nessas conversas que eles tinham na Neuronet, ele mandou essa Shadow junto com algum arquivo ou alguma coisa e infestou vamos dizer, a Neuronet dela. E se alguém tentasse invadir, a Shadow atacava. Como se fosse um vírus, tá ligado? Entendi. É Perigoso o isso. mais provável. Porque a dele tava muito forte. Foi por um tris que eu não consegui recuperar tudo. Tá, e os arquivos que Mas você como que recuperou? a Shadow passou pro mundo físico? Talvez ele tenha contato com os dois lados, tanto físico quanto a da Neuronet. É, se não me engano, mestre, pelo que eu tinha dado uma procurada, a Shadow da Neuronet, a Shadow em geral, eu consigo arrastar ela do mundo físico para o mundo da Neuronet, né? E vice-versa, E vice-versa. eu consigo tirar ela da neuronete e consigo Não. injetar ela na neuronete. Olha só, você não consegue nada. Não, eu tô Tá? falando, mas é Tipo assim, mas a possível. Shadow, se ela quiser, ela pode se manifestar também no mundo físico e no mundo virtual. É isso que eu tô Entendeu? falando. Eu só falei de uma forma errada, mas É, é falou isso. eu, você não sabe nada. Você. Não, tô falando tipo assim, a pessoa, a Shadow em si, ela consegue entrar e sair dos dois mundos, É, né? o que você e a Estela sabem, porque vocês são psiônicos e estudaram um pouco mais sobre a Shadow, é o seguinte, a Shadow, ela tem consciência própria. Tipo assim, as Como se pessoas não fossem livres. mandam ela pra ela, não fazem nada. Tudo é a Shadow que quer. Geralmente é a Shadow que faz as pessoas fazerem coisas. E não o contrário. É igual um vírus, ele que dá as ordens. Isso vocês sabem pelos seus estudos. Durante um bom tempo aí vocês estudaram sobre isso. Tá, e o que Vai. que tu conseguiu acessar sobre ele? O que que tem de interessante? O meu personagem dá aquela tipo. Eu quase morro lá. Você acha que deu tempo de eu olhar algo? Calma, eu vou verificar agora. Porque dá E aí, ela dá um suspiro, tipo. ele vai puxar os arquivos que Ah. ele pegou e vai averiguar novamente. Tá, vocês Tipo, começam a ver um aquela monte de mesma arquivo coisa. inútil, tipo assim, negócio de trabalho, começa a pegar negócio de O que namoro. foi inútil já começa a arrastar pra lixeira. Eu vou, tipo, É, jogando tudo fora. entendeu? Só Namoradas que o. ele teve. É, namorados que ele teve. Tá, mas assim, ó, não descarta os nomes e sobrenomes, porque pode ser algo Não, interessante. eu posso meio que separar, tipo, criar duas pastas, arquivos importantes e importantes. Aí eu vou, tipo, separar. Tá bom, você vai separando, vai fazendo toda aquela parte, né? E um desse monte de tranqueira que você separa, uma coisa te chama atenção.
é um arquivo que é ele falando, parece uma gravação solo dele falando o seguinte: eu já estou chegando, fique calmo, tudo vai dar certo. Eu vou pegar ela e logo, logo nós vamos estar aí. Calma. É isso que ele fala. Fique Eu consigo. calmo. É, falando com um homem, então, no caso. Falando com o homem. Calma. Tá. Ah, calma. Certo. Eu consigo saber para onde, para quem ele enviou esse arquivo? Eu consigo meio que Fala o tentar hacker aí. vasculhar de É, alguma rastrear, né? forma. Fala aí. É, aqui é para isso, filho. Aqui é pra Isso isso. aí, não. Tu tá muito bem hoje. Aproveita. Aproveita. Opa, vamos ver se o 26 passa. Cara, quando você tenta acessar aquilo e Droga. parece que tchum, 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 pum, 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 e apaga na tua frente. Arquivo corrompido. Parece escrito assim, flutuando assim no ar. Vixe. Isso é porque a Não Mary falou que sabe, você tá então. indo muito bem. Aí pronto, aí cagou a porra toda. É. Só veio a Mary falar. Mas tava, né, gente? Fazer o quê? Eu Muito, tava por um empolgada até tempo, agora. velho. O que que eu vou fazer? A gente sabe agora que é ele. Que foi ele que pegou ela. Praticamente certeza. Sim. Tem alguma pessoa com quem ele se comunica com frequência? Algum amigo Eu tô próximo? pensando nisso, mas de uma Outra forma. namorada? Ah, você De uma vê que forma. ele se comunica muito com a, né? A que vocês estão procurando. Tá? E tem um amigo de trabalho, chamado John. Esse amigo de trabalho não chega a ser um namorico, assim, não. Tá na Não, lista não. dos namoros. É um Tá. amigo mesmo, assim. Você vê que a maioria dos negócios que ele fala é sobre trabalho mesmo. Tá, Tá, olha pra eu. eles. Por que a gente não checa se o John está bem, está em casa, se conseguimos falar com o John? Na verdade, antes disso, eu quero olhar os arquivos de e-mails que eles mandaram, vamos dizer, entre esses e-mails. Eu quero olhar se tem algo criptografado, algo escondido no meio dessas mensagens, que eles usavam como uma forma de transferir mensagem um para o outro. Boa ideia. Beleza, Eu conheço o sistema de hack, eu sei o que que você pode fazer com hack, ainda mais que a Cyberpunk é muito mais aperfeiçoado isso. Sim. Tá. Cara, você começa a pegar, né, os e-mails. E a única coisa que você percebe é um e-mail que está criptografado. Ah, mas assim, não tem remetente, não tem nada. Tá, eu vou acessar ele ainda. Você acessa. E cara, aparece numa língua que você não entende. Tá, eu mostro para elas, vocês sabem o que é isso? Eu posso rolar línguas? Pode. É Meio que línguas ele. e o quê? Conhecimento? Conhecimento. Ele pega, quando ele mostra pra vocês, ele, como eu disse, ele usa aqueles globos. Então ele meio que segura o globo no, com as duas pontas da outra mão e puxa assim Nossa. e expande. E aí abre uma telona assim para vocês lerem. Ah, você não tem mais nada, só tem isso aí. Só tem conhecimento. A minha guria nem tenta, ela só faz assim com a Ok. cabeça, tipo, não sei. Vamos lá, vou botar aqui quatro dados. Nossa. Passou tudo Nossa. um. Nossa. Tudo seis. Cara, é uma língua bizarra, alienígena, que você nunca viu na sua vida. Meu Deus. Você pode Conhecimento. ser até, sei lá, tântrico, seja lá o que for, mas não é nada parecido. É, eu Eu acho consigo. que é alguma língua morta, porque eu não, nunca vi nada parecido. Certo? Eu consigo rolar essa língua sem a proficiência, só com conhecimento? Não. Você não. Que realmente Tá, é uma língua difícil, não é uma língua. Não é o eu inglês, não é o vou pegar chinês. esse arquivo e eu vou criptografar da minha forma, Tá. uma criptografia dele. E eu vou guardar esse arquivo dentro de uma. Eu tenho uma pasta dentro dos meus arquivos que ele é uma pasta já criptografada e eu vou jogar esse arquivo criptografado lá dentro. Então meio que vai ter duas seguranças lá dentro. Tá, ok.
Pra ninguém conseguir pegar esse arquivo sem eu saber. Não apagado nada também, né? É, tipo, ninguém conseguir invadir e pegar o arquivo e vazar. Vai ter que passar pela minha Isso. segurança. Se passar por uma, vai me alertar se alguém invadir essa primeira segurança. E se o cara tentar passar pela segunda, eu já vou estar meio que contra-atacando. Então vai ser bem Já difícil pra faz uma roubar. da segurança super fraca, que é pra pessoa achar que tu é um idiota, sabe? Não, a Qualquer, assim. primeira é uma segurança bem básica, é tipo Isso, exatamente. uma linguagem meio fácil, mas a que eu boto nos arquivos é a minha segurança, a Ah, que não, eu com certeza. aprendi, entendeu? E nisso eu vou continuar olhando os arquivos, mas agora eu quero olhar os arquivos dele com ela. Se tem algum áudio que ele mandou, o último áudio, vamos dizer, ou a última conversa que eles tiveram, que eles trocaram arquivos. Tá. Você começa a pegar. Cara, é mais ou menos o último áudio que você tem com ela. Né? É uma imagem dele. Você vê que a imagem é ele falando no telefone, um holofone. E aparece a imagem dela, naquele holofone. Você vê como se fosse a visão dele, né? E aí ele falando com Como ela voz. que já tá tudo pronto para ele ir. Ela fala que também tá pronta. E ela pergunta se isso vai dar certo mesmo. Ele me garantiu que vai dar certo. Fique tranquila. Ninguém vai fazer aquilo com você. Fique tranquila. Aquela meio que. Então tá, então em 30 minutos eu tô aí. Tá certo. E aí ele desliga. Isso foi quando? Isso Quantos foi dias? há uns 5 dias atrás. Eu A minha guria viro comenta. Eu, tu chegou a para comentar ela. com a gente, Christopher? Agora eu Não, vou. isso Vou, vocês ah, tá. veem. Ele abre, né, naquele olô. Ah, Vocês tá. veem. Ele Aí eu abre. falei, Tá. ele pega aquele globo na mão e ele consegue esticar as imagens assim. Vocês assistem meio que na Tá. telona na mão dele. Tá, eu já matei uma parte da charada, creio eu. É, eu É também. a tia dela que queria fazer aqueles transplantes para ela, de jeito nenhum. Para não fazer, eles resolveram fugir. E essa pessoa, pelo visto, conseguiu de uma forma ilegal levá-los para algum lugar. Agora, se foi para a terra ou não. Eu quero nesses arquivos que eu tenho dele ainda, de preferência dos dois, nas duas pastas, os inúteis e os úteis, os arquivos que eu acho úteis e inúteis, eu Adorei. quero ver se eu acho alguma relação. Eita. Eita, nós. Você começa a ouvir, parece do som. O ambiente, o som, a caixa de som que tem no teto, começa a sair esse barulho. Tá, o meu personagem olha para cima. Eu acho melhor sairmos daqui. Eu acho que é o mais plausível. E a gente sai. Tá. A Mary caiu. Parece. Só que o meu sistema não foi invadido, né? Os meus arquivos não foram pegados, não Não, foram invadidos, né? você confere, tá tudo normal. Beleza. Eu consigo fazer meio que dar uma fazer um desenvolvimento, faço uma rolagem agora de hack, e essa rolagem vai ser meio que a segurança dos meus itens. A rolagem que cai agora vai ser a segurança fixa, vamos dizer. Pode ser, pode ser. Eu vou rolar então o dado aqui. O que cair vai ser a segurança que eles vão ter que rolar se eles quiserem invadir o meu sistema sem eu saber. Se eu souber, eu vou rolar um dado na hora. Beleza. Vai um dado alto, pelo amor de Deus, nunca te pedi nada, jogo. Te amo, caramba. Te amo. 37. Beleza, vou até anotar Quero aqui. ver invadir. Quero ver invadir. Olha, rapaz. É, rapaz, vai ter que rolar pra caramba. Você não conhece a Shadow? É, deve ter uns 10 D6 aí, no mínimo. Tá, 37, beleza. A Mary caiu, vamos esperar ela voltar aí pra É. ver o que a gente vai fazer. Ó, possivelmente, o Estela, eu vou tentar, de alguma forma, rastrear alguém que ele conversou entre esses 15 e esses 5 dias. Eu vou tentar procurar arquivos nesse meio tempo de alguma pessoa que ele conversou muito. Ou que teve alguma, vamos dizer, uma palavra-chave
relacionada à mudança. A como se você fosse se mudar para algum lugar. Ou se, ah, você conseguiu algo do tipo, entendeu? Eu vou tentar procurar arquivos com essa especificação, que eu sei que pode, que eu consigo fazer isso. Eu vou procurar com essa especificação para ver se eu encontro algum arquivo no meio de todos esses, algum e-mail, alguma coisa que foi enviada assim, para tentar pegar um nome. A gente precisa de um nome para começar a correr atrás agora. Então, vai ser meio tenso. Caraca, velho, a Shadow já querendo me fuder logo no início do jogo. Ok, né? Eu acho que ele está sendo manipulado pela própria Shadow. Sim, é o mais plausível. A Shadow provavelmente já deve ter pegado ele. Porque, pensa, o apartamento dele tava com a Shadow, essas vozes com certeza era a Shadow, não tinha outra coisa. E também, tanto a neuronet dela quanto a dele estão infectadas pela Shadow. Então, Não, com e certeza. a casa dela fixa, o quarto dela tá infectado também. Então, é uma coisa que a gente não sabe. Agora, uma pergunta que eu vou fazer. Eu tenho a memória extraordinária. Então, eu lembro dos detalhes dos lugares que eu passei. Eu tenho alguma recordação que no quarto dela tinha câmera? Não, não Ou, tinha tipo, na saída do quarto dela? Na saída do quarto dela, tinha alguma câmera. câmera virada para a porta dela? Não, a única câmera que tinha era na porta. Mesmo, do lado de fora da casa. Assim. Eu vou voltar lá e vou invadir essa câmera. Já é uma coisa que eu vou fazer logo, porque eu tenho que ver como que ela saiu, se eu consigo, no arquivo da imagem, eu consigo pegar algum nome, alguma coisa que tava talvez na mala dela, ou talvez ela tava usando o próprio Tarim, que eu consigo ver alguma coisa que ela tava mandando ou escrevendo. Eu vou tentar adquirir algum conhecimento quanto a essa câmera. É, Marcelo, eu tô te dando um pouco de trabalho hackeando tudo, hein? Isso aqui é bom do hack, velho. Ainda mais no momento cyberpunk, velho. É uma delícia, mano. É uma delícia o cyberpunk com hack, velho. Se você se focar bem nisso, você consegue fazer muita coisa. Muita coisa, muita coisa. Porque tudo dentro do mundo futurístico é tecnologia. Então. Ah, uma outra pergunta. Tinha mais alguma coisa sem ser o computador dele? Um tablet, um celular, qualquer coisa dentro da casa? Não, você não viu nada. Tá, Uma coisa, então. acabou a luz lá na Mary. Tá, mandou mensagem? Mandou, tô falando aqui com ela. Ixi. Mas também tinha terminado meia-noite, quer dizer, então É, a energia acabou. Tipo, já. Né? meia-noite. Meia-noite, Tchau, tum! energia. Pois é. Então, só vou fazer então essas últimas cenas de vocês, pra gente terminar então. Então, vamos lá. O Beleza. que vocês vão fazer então agora na casa do cara? Vocês começaram a ver esse barulho, vocês saíram da casa. E aí? É, a gente desceu. Tem alguma câmera na casa dele? Tipo, na saída da casa dele ou dentro do prédio? Tem Não. alguma câmera? Tem só no corredor do prédio. Tá, eu vou tentar invadir a câmera pra ver se eu consigo alguma imagem dele saindo Tá. do quarto, pra ver se eu consigo identificar alguma coisa. Então rola aí. Beleza. Tá, você acessa. E eu vou olhar todas as imagens até eu encontrar a imagem, a última imagem que ele sai. Você Que ele vai vê. sair, provavelmente ele vai sair com alguma mala, com alguma coisa em mãos que vai ser o que ele vai levar. Você vê que ele está saindo no corredor como parece uma mochila. Eu consigo ampliar a imagem da mochila ou dele em si e encontrar alguma coisa que me dê alguma localização, alguma informação Não, a sobre isso. câmera não tem esse. É só mesmo para verificar o corredor. Então, não tem esse serviço todo na câmera. Mas na imagem, então, tipo, na mochila eu não consigo ver nada, né? Só uma Nada, só mochilinha e ele mochila e uma saindo. mala de mão, só. Aquela pasta. Pra onde ele foi se ele não comprou nada nos últimos dias com o nome dele? E você, Estela, vai fazer o quê? No.
Ah, já que ele já viu a câmera, eu não vou fazer nada, só vou esperar pra gente ir atrás do cara lá, do colega de trabalho dele. Certo. Tá, eu vou salvar esse trecho da câmera que ele sai, até ele sair da visão da câmera. Eu vou salvar esse pedaço do vídeo. Tá bom. Vou colocar nos meus arquivos e só tem essa câmera. Não tem uma câmera, tipo, na porta de saída do prédio, ou tem. Também tem. Tá, então eu vou invadir ela também para ver se eu vejo ele pegando algum veículo Ah, você vê que ou sei lá. ele pega um táxi. Ele pega um táxi, né? É que eu hackeei uma câmera, eu hackeio todas, basicamente. É tudo o mesmo sistema. Ele pega um táxi. Só pelo lado eu não. Eu consigo hackear o sistema de. Caramba! Esqueci o nome. Sistema de trânsito? As câmeras de trânsito? Cara, você pode até tentar, mas foda. O É muito foda é que se eu não difícil. passar, eu vou ser pego. O negócio é que se eu não passar, eles me pegam. Cara, será que eu tento hackear um táxi? Eu consigo pegar a placa do táxi? Rola uma percepção aí. Beleza. Uma Eu investigação. tenho. E põe um bônus aí de. Beleza. E bota um bônus aí de 10. Beleza, 20. Deu 20. Tá? Beleza, você pega a placa do táxi. Tá, eu vou entrar na rede, no próprio Data Link, e vou tentar procurar esse cara, esse táxi. Se eu consigo o número dele. Tá, consegue. É, eu vou ligar para ele. Vou discar. Tá de tarde ou tá de noite? Tá de dia? Tá anoitecendo. Tá. Boa noite. Com quem eu falo? Boa noite. É, Rodrigo falando. Rodrigo, eu queria pedir uma informação. É uma coisa bem simples. Você veio, eu vou dar o endereço do prédio, e vou dar ao dia que ele veio pela câmera. Você buscou um rapaz, nesse prédio chamado. Deixa eu pegar o nome dele, que eu esqueci, tá no meu data link. Chamado Rafael, Velasque. E você lembra onde você deixou ele? Ah, não lembro não. Tá, eu vou usar meu hack. Eu vou roubar, sei lá, uns 100 créditos de. Como a mesma coisa que eu falei, eu vou roubar um de cada um em volta. E Tá. vou tentar pegar 100 créditos e falar assim: eu posso te transferir uma pequena quantidade pela informação? Ok. Eu Não. pego então os créditos e transfiro para ele e falo: tem certeza que você não se lembra nem o lugar onde você deixou ele? Você transfere os créditos, tá? Ele fala, olha, até onde eu sei, tá? Ele pediu para deixar, não seria na Cidade Velha. É lá que eu deixei ele. Tinha alguém com ele? Você buscou no meio do caminho? Sim, tinha uma moça. Não sei por que alguém quer ir naquela maldita Cidade Velha, mas. Você tem o exato endereço que ele desceu? Não, cara, eu só tenho ali, rua tal, tal. É o máximo que eu tenho. Ah, agradeço, agradeço. Tá bom. Tchau, tchau. Obrigado. Tá, você desliga. E ele desliga. E aí, o Eu que você passo. conseguiu? Pelo visto, o Rafael e a Enora foram para a Cidade Velha. E aí eu transfiro o endereço para ela. Tá. Até ver lá o endereço da Cidade Velha. É uma área que foi abandonada. Tipo assim, foi a primeira estação. Esperança foi feita ali. E ali meio que abandonaram aquele local. Aquele local tá entregue a mendigos, prostitutas e assim, muito poucas pessoas. Quase ninguém vai lá. O que eles foram fazer lá? Tem alguma
pela localização, tem algum lugar como que possa que eles possam pegar um barco, um avião, sei lá, um metrô, alguma coisa que tenha perto dessa localização? Olha, perto dali só se for o espaço porto do Jeremy High. O porto, né? É espaço porto que tem ali perto. Espaço Porto? É, onde para as naves espaciais, elas descem ali. Espaço Porto. Como é que é o nome do lugar? Espaço porto Jeremy High. Jeremy Tem ali mapas do. High. Quando você vai em Esperança, tem ali um mapa ali. Só dá uma Jeremy olhada. High. Eu viro para ela. A localização mais próxima desse endereço é o Espaço Porto do Jeremy High. Será que eles pegaram e saíram do planeta? A gente pode ir perguntar lá. Se eles não responderem, eu vou ter que fazer do método difícil. Tá? A gente vai. Eu vou comentar com ela. Você lembra de uma câmera na saída da casa dela? Falou com Eu quem? consigo lembrar isso? Na casa de quem? Você quer? Na casa dela, da Enora. A Sim, câmera que sim. você falou que tem que tinha na saída. Você se lembra dessa câmera? Geralmente todo mundo que é rico e bem tem câmeras na porta da casa. É um padrão. Eu estava pensando em dar uma verificada naquela câmera, se ninguém saiu com ela naquele dia. Porque é estranho ela ter saído do nada e ninguém ter visto ela saindo. Ou se viram, não falaram com a gente. Eu acho que eu vou passar lá e vou dar uma olhada naquela câmera. Eu preciso, pelo menos, tirar essa dúvida da minha cabeça. Beleza. Então, vocês vão voltar então para casa da mulher. Sim. Vou fazer o rolamento aqui para roubar os créditos de novo. Preciso roubar crédito para viver. Meu personagem é assim: vamos viajar? Vamos viajar. Rouba crédito. Né? Vai ser assim a vida dele, enquanto ele não tiver um dinheiro fixo no bolso. Beleza. Então a Tá. gente vai Então, voltar para lá. vocês vão voltando em direção ao local. Enquanto a gente está voltando, o meu personagem vai abrir o datalink dele, já que ele está do lado dela, e você percebe, Stella, que ele está jogando. Ele começa a fazer, tipo. Só que ele joga de uma forma muito estranha, porque ele joga de um jeito muito rápido. Meio que você fica tipo, que isso? E ele tá jogando rapidão, um monte de jogo. Ele fica tipo, joga um joguinho, ele para, fecha, abre outro e começa a jogar. Aí ele enjoa, fecha, abre outro e fica trocando de jogo para jogo. Eu não vou falar nada. Ah, vocês ficam ali naquela viagem, né, em direção à casa da mulher. E eu vou dando uma parada por aqui, né? Isso Porque aí. Vamos dar o stop aqui por enquanto.